Bom dia, galera. Eu estou aqui no Rio Buraém, nas corredeiras da fazenda de Nilza Colares. Há um mês e pouco eu passei com os colegas pedalando aqui. Isso estava lotado de água, cheia, linda, maravilhosa. Olha a situação que se encontra hoje. É lamentável que ninguém faz nada em prol do rio. Todo mundo só usa o rio, mas não faz nada para recuperar a situação do rio. E este rio ainda está sobrevivendo por causa do Parque Nacional do Alto do Cariri, que é a caixa d'água da Costa do Descobrimento. Esse é o meu desabafo como ciclista e como ambientalista. Muito triste. Autoridades, cadê vocês que não fazem nada?